A gente fala um pouquinho agora da Semana Santa, gente, da Páscoa. Daqui a pouquinho a gente vai falar como que vai ser a encenação da paixão de Cristo pela Igreja Católica, porque agora nós vamos falar um pouquinho da Páscoa para a, os adventistas, né, de sétimo dia. Nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios o pastor Edipo Belmonte e o Marcelo Frazão. São os nossos entrevistados do dia também, para a gente falar um pouquinho, né, de como que está sendo esta celebração, enfim, as ações na Igreja Adventista do Sétimo Dia aqui de Três Lagoas. Bom dia, sejam bem-vindos. Muito obrigado. obrigado. Bom dia a todos os nossos ouvintes aí, o pessoal que está nos assistindo também. Bom, Vamos falar um pouquinho. Qual que é a programação de vocês? Vocês estão com uma programação especial nessa semana? Sim, estamos com uma programação especial essa semana. Está né? acontecendo todos os, todas as noites às sete horas da noite na igreja Adventista Sétimo Dia Central de Três Lagoas, que fica na Rua Bruno Garcia nove oito ela está aberta ao público desde as seis e meia em diante ali está aberto caso alguém queira ir nos prestigiar, assistir ali é um culto está convidado. Uhum. Além dessa programação vocês têm um, pretende fazer algo mais agora já para esse, do final de semana para esse domingo como que vai ser a programação? Não, além da programação nós teremos ali internamente né algumas coisas algumas atividades. Porém, todas as programações estão sendo feitas na igreja de fato. Uhum. Então, se alguma pessoa quer ir lá, quer visitar, quer conhecer um pouco mais, quer saber um pouco mais, procure a Igreja Adventista Sétimo Dia ali na Bruno Garcia. Certo. E vamos falar um pouquinho então do significado da Páscoa para vocês, né? O que. Que representa essa data? Qual é o significado? A gente sabe que tem religiões que cada uma, né, tem uma maneira, enfim, de, de verificar, de analisar. Para vocês, como que é? Qual é o significado? Uma excelente pergunta essa, porque porque a Páscoa, né, a origem da Páscoa é uma origem hebraica, né? É uma origem judaica, né? ah, Quando a gente pega um pouquinho da história, a gente vai perceber que o povo de Israel ficou Escravo no Egito durante 430 anos. E aí, Deus, a, a história bíblica fala que Deus ele fala com Moisés para Moisés libertar o povo. E aí, Moisés fala com o Faraó e o Faraó vai dizendo não durante 10 vezes. Né? Ali, é aquelas conhecidas 10 pragas que acontecem ali. né? E aí, na última praga, que é a praga da morte de todos os primogênitos, Deus ele pede para Moisés comemorar a Páscoa, fazer o jantar da Páscoa. A palavra Páscoa em hebraico é a palavra pechá, quer dizer passagem, ou seja, passagem de uma vida de escravidão para uma vida de liberdade, de libertação. Então a Páscoa, a Páscoa na realidade o significado bíblico da Páscoa é libertação. Eles agora deveriam comer o cordeiro, deveriam pegar o sangue do animal, colocar na porta e uh, como se estivessem aceitando a vida de um futuro Messias que morreria por eles e aí para os cristãos esse Messias chegou e biblicamente também é o próprio Jesus esse Messias que dá a vida em nosso lugar então a Páscoa biblicamente ela tem essa origem judaica e aí aquele sangue na porta simbolizava o Messias que viria os judeus eles não creem em Jesus como Messias mas nós cristãos que acreditamos na Bíblia entendemos as profecias bíblicas e acreditamos que Jesus é o Messias, o cumprimento da promessa e por isso que quando ele morre e logo depois ao terceiro dia ele ressuscita, a gente comemora esse momento porque já tinha a festa da Páscoa para os judeus antes da morte de Jesus, mas a gente comemora como a vitória dele sobre o pecado. Então Páscoa, uh, biblicamente falando não é questões de comércios, né? Eu sei que no nosso o mundo que nós vemos hoje todo o contexto tem essa questão comercial de venda disso, de venda daquilo e tal, sei que, sei que mas biblicamente falando é uma festa de libertação. É uma data muito importante para os cristãos, né? Muito importante, porque nós acreditamos que alguém ocupou o nosso lugar entendeu? Então não tem muito que ver com coelho tem a ver com cordeiro. Não tem muito a ver com chocolate. Tem a ver com sangue. Não tem a ver com, com aquela a festa de. Não, tem, tem a ver com reflexão. Porque alguém morreu em meu lugar. Exatamente. Entendeu? Então, é, é, é isso. Isso deve não nos chocar, mas deve, assim, nos tornar gratos. Né? Porque toda morte é, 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 é algo complicado. Né? ontem mesmo nós nós vimos lá em Blumenau, o que aconteceu e tal aquela tragédia uh, e eu costumo dizer né onde eu passo que é Cristo ou o caos ou é Jesus ou é o caos ou é a cruz de Cristo ou é as tragédias porque o mundo que a gente vive vai se encaminhando pro de mal a pior e nós seres humanos que nos sentimos talvez um vazio em nosso coração é, ele apela o nosso coração para que a gente venha se entregar a ele por completo e aceitar o pagamento de uma dívida. A Páscoa é isso: é o pagamento de uma dívida que para nós é impossível pagar. Então ele veio em nosso lugar, viveu aqui na terra, não pecou e trocou de lugar conosco. Isso é Páscoa exatamente e quando você coloca é muito importante porque esse momento de reflexão independente uhum. da religião qual igreja que você frequenta isso mas mesmo. é um momento que todos os cristãos eles tiram para fazer essa reflexão Sim, né isso mesmo é um momento de reflexão católicos uh, evangélicos uh, enfim uh, uh, protestantes uh, uma reflexão bíblica não é uma reflexão de uma igreja doutrinária de uma igreja da igreja, a, da igreja B, não. É bíblico. Bíblico, biblicamente falando, vem um homem que mudou a história. E este homem, ele se cercou de 12 homens que eram seus discípulos. E se você for ver a biografia dos discípulos, eles eram os piores da época. Homens que não sabiam ler, não sabiam escrever, homens agressivos, né? e ele durante três anos e meio começa a trabalhar no coração desses homens e desse pequeno grupo de 12 hoje somos bilhões no mundo todo de cristãos uhum. então assim então ele fez algo revolucionário só quando você vê o que ele faz de revolucionário ele não faz e não protestos ele não reivindica nada ele fala o seguinte se te bater no teu rosto oferece outra face ah, se, te, ah, se se te fizerem chorar se alegre, por causa que esse é, é assim que é o reino. Ah, se você tiver duas túnicas, dê uma. Entendeu? Então, assim, mais bem-aventurado é você dar do que você receber. ou bem-aventurado, os mansos, os pacificadores, né? Bem-aventurado é que eles são perseguidos por minha causa. E ele começa a falar coisas que não eram comuns e não são comuns. E ele diz assim: o maior de vocês vai ser o menor. O primeiro de vocês vai para o final da fila. Então, este homem é Jesus. E quando ele morre, a, e, e, e ele morre representando a verdadeira Páscoa, o verdadeiro cordeiro que Moisés matou lá, que os pontos de Israel matou para colocar o sangue na porta, esperando o Messias, se cumpriu nele. Ele é o Messias. E nós, como cristãos, acreditamos que ele morreu em nosso lugar. Então, por isso que eu creio que tem que haver um pouco mais de reflexão porque às vezes é, é o, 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 a gente quer o brilho externo na Páscoa naquele né? brilho externo aquela ceia bonita tal só que às vezes a gente tem trevas no interior né então às vezes a gente quer a gente quer às vezes consumir coisas enquanto a gente talvez deveria repartir coisas Exatamente. entendeu então assim às vezes a gente quer acumular só que a gente deveria repartir. Então, a Páscoa, ela vai nos dando várias. É, esse momento, nós refletimos em várias coisas interessantes. Exatamente. O ensinamento de Deus é perfeito. Fique à vontade, vem. Exatamente. Eu quero só falar aqui uma, uma passagem né, de Êxodo, capítulo 12, ah, para nós termos aqui uma noção da importância dessa data da Páscoa desde o seu começo. Desde quando foi instituído. Né? O pastor Marcelo falou muito bem aqui no começo da Páscoa. O que significa, né? É uma libertação para o povo, né? E aqui é tão importante isso que em Êxodo capítulo 12, versículo 2, fala assim, ó. Este mês, o mês da Páscoa, será o primeiro mês do ano. Ou seja, a quando que teria a virada de ano para os judeus? na Páscoa, no mês da Páscoa seria virada de ano. Então nós temos uma noção do quão importante era essa data desde o início dela, desde a sua fundação é importante e hoje também é muito importante para nós, porque nós, no, nós lembramos né, de que Jesus morreu por nós. A mesma Páscoa instituída aqui, ela mudou um pouco. Né? Jesus quando veio, ele, é, ele cumpriu aquilo que a Páscoa estava dizendo, que um cordeiro sem mácula, um cordeiro perfeito, um cordeiro iria morrer por nós. E Jesus veio e morreu por nós. A Páscoa foi cumprida exatamente no mesmo mês, dia, aonde ela deveria ser cumprida. No horário também. Jesus morreu exatamente no horário aonde os cordeiros eram sacrificados naquele dia. Então, quando nós olhamos para Jesus, nós percebemos que Jesus foi o cumprimento da Páscoa. E após agora ele ter... É, um pouquinho antes de ele morrer, né? Ele instituiu uma outra questão, que é a Santa Ceia. Então, quando nós vamos para a Bíblia, nós percebemos hoje o que que nós fazemos para lembrar da morte de Cristo, não somente os adventistas, uhum. mas todos os cristãos. Uhum. Todos aqueles que acreditam na Bíblia, tomamos a Santa Ceia, então, lembrando sabe. do que Jesus fez por nós. E o que eles faziam aqui? Uhum. Comiam o cordeiro, sabendo que Jesus morreria um dia. Quando eles comiam o cordeiro, eles olhavam para frente. Quando nós tomamos a Santa Ceia, nós olhamos para trás. Maravilha, gente, sempre muito bom falar, né, de Jesus nessa data tão importante, nessa semana tão importante, que é uma semana para reflexão, como os pastores colocaram muito bem. Às vezes as pessoas, né, têm muito essa questão, ai, ah, é Fazer bacalhoada, enfim, né? Muita comida, ovos de Páscoa, tudo tão caro no supermercado, né? As pessoas às vezes enfrentando tanta dificuldade, quando na verdade o verdadeiro significado da Páscoa é esse que eles colocaram muito bem momento para reflexão, independente da tua religião. Você é cristão, você acredita, você crê em Deus. Aí o significado da Páscoa. Eu quero agradecer pela presença de vocês Obrigado. e deixar os microfones abertos para as considerações finais. Bom, o meu o meu apelo a quem está nos assistindo, quem está nos ouvindo é que você venha venha na igreja. Ah, o Pastor Edipo passou aqui o um endereço. Vocês são nossos convidados. Estaremos essa noite aqui de quinta-feira, também amanhã à noite no mesmo horário, 19 horas. Falando um pouquinho mais sobre a Páscoa, falando um pouquinho mais sobre Jesus, sobre Cristo, sobre a cruz, sobre a substituição que Ele fez em nosso lugar. Então, venha. Mas caso você não consiga vir essa semana, a Igreja de 27 dia ela é aberta ao público, sempre no sábado, pela manhã, domingo à noite e quarta à noite. O pastor Ed vai passar aqui os horários de sábado, domingo e quarta. Isso. Amigos, aqueles que quiserem saber um pouco mais sobre a Igreja Adventista, Sétimo Dia, quiser procurar uma igreja, existe um site chamado Procure Uma Igreja. Este site, ele vem trazendo todas as igrejas que estamos aqui em Três Lagoas e também em qualquer cidade onde você estiver nos ouvindo, né? Uh, todas as cidades nós temos presença Adventista, Igreja Adventista. Ou algum grupo adventista, você pode estar procurando através desse site. Aqui, na, aqui em Três Lagoas, nós temos seis pontos de pregação, seis igrejas. E você pode estar procurando uma igreja mais próxima da sua casa através do site, né? Procure uma igreja. E nós estamos então, sábado pela manhã, todos os sábados às 10 horas da manhã, nós fazemos um culto, todo domingo, às 7 horas da noite e toda quarta-feira, às 7 horas da noite também.